Juliette fala que deu emoji errado para Rodolfo lá no queridômetro. Gil alfineta a amizade de Juliette com Rodolfo e leva uma invertida. Arthur diz que Fiuk é pipoqueiro e que não tem personalidade. Thiago Leifert se cansa de certos comentários de internautas e manda respostinha atravessada. Isso e muito mais agora no Informe BBB. Olá, meu nome é Adriano Tavares e você está no canal Deu O Que Falar, que é minha, é sua, é a nossa dose diária da vida alheia. Sejam bem-vindos e bem-vindas para mais este momento, que, gente? A gente descasca, sim, todo o cacho de banana em cima daquele povo do BBB21. Mas antes da gente começar o informe desta tarde de segunda-feira, eu já peço like, amigo, like generoso, aquele like que ajuda por demais no crescimento do canal, e eu fico bem feliz e agradecido, então não esquece, não. E também, se é novo ou nova, aproveita para poder se inscrever e fazer parte da família Deu O Que Falar, e não esquece de ativar o sininho para receber as notificações. Gente, olha só, bora lá começar comentando sobre uma fala, né, do Thiago Leifert. Na verdade, ele gravou alguns stories lá no Instagram, ou seja, revoltoso com alguns comentários dos internautas que falam uma coisa daqui a pouco, que não sei o que, ou seja, perde muito tempo em fazer reclamações lá com o Thiago, sendo que pode fazer toda a diferença votando lá no G-Show. E ele falou o seguinte: pessoal, olha só, cada uma dessas mensagens que vocês me mandam falando fulano tem que sair, se fulano sair, acabou o BBB, são 10 votos a menos que você deixou de dar no G-Show. E ainda falou mais, tá, gente? Ele fez um pedido bem assim, sutil, tá? Pro pessoal que fica enchendo os pacová dele. Ele falou assim: parem de mandar mensagem pra mim, não adianta nada. Adoro, gente. É uma delicada... Não, mas ele foi delicado mesmo, viu o vídeo, né? Mas é verdade, o tempo que tá perdendo ali, né? Enchendo os pacová do rapaz, vai lá e volta. Mas volta até dar tendinite, como diz o próprio Thiago Leifert. Mas deixa aí, gente, vocês acharam bacana essa respostinha do Thiago ou não? Ele tá sendo biscoiteiro mesmo. E assim que o paredão foi formado na noite de ontem, a equipe da VTube, gente, já correu pra poder criar a hashtag ForaGilberto lá no Twitter e mandou ver. Só que daí, gente, eles receberam uma avalanche de críticas. Meu Deus, como assim? Não é possível que vocês estão ali, né, concordando, mais ou menos isso, né, gente? Concordando com o Rodolfo, com todas as falas deles, homofóbico, racista, machista, que não sei o quê, o Caio também, mentiroso, dararara. E aí, gente, correndo, mas correndo mesmo, eles trataram de apagar o post. E aí eles falaram o seguinte, olha só: nos posicionamos de acordo com a escolha da Vi, mas como ela participou de 3 indicações e diante dos últimos acontecimentos que ocorreram na casa, deixamos para que votem de acordo com as prioridades e critérios de cada um. Confiamos em vocês. E aí, gente, teve alguém lá nas redes sociais, aí, lá no Twitter, que pegou e escreveu o seguinte, resgatando ou seja, o print, né? O post que eles tinham feito antes, que acabou sendo excluído. E aí ele disse o seguinte lá, o internauta, para a equipe lá da VTube: administradores estão em cima do muro quanto a participante, mas o print é eterno. E aí, gente, o primeiro post, para quem viu, eu não tinha visto, tô vendo agora, a pessoa lá, né, os administradores da equipe lá do trem lá da VTube, escreveu assim: ai, meu Deus. A Vi participou das 3 indicações do paredão, mas o Gil foi a sua escolha como líder. Por esse motivo, somos hashtag ForaGil. Eita, que o bicho pegou, hein, gente? Mas eu acho que eles deveriam manter o posicionamento deles e não arregar, não ficar ali, ai, vai dar o céu. Não! Uai, gente, e outra, não tem essa, não, essa churumela, essa conversinha de que VTube, ela participou das 3 indicações, não. Ela indicou Gilberto, ela precisou desempatar, mas realmente o gosto, a vontade mesmo, isso aí não dá pra fugir. Equipe administradores lá do perfil da VTube. Olha só, vocês estão, né, estão amarelando mesmo. Eu tenho que concordar com o rapaz. Vocês estão em cima do muro! Uai, vocês estão do lado dela ou estão do lado dos dois? Não sei! É estranho, né, filho? Como que você vai defender Rodolfo e Caio na atual situação? Mas deixa aí sua opinião, gente.
que vocês acharam, né, desse comportamento ali do pessoal da VTube. E Marília Mendonça, gente, preferiu não se posicionar, sendo que ela sim é uma ótima comentarista, pelo menos foi da Carol Conká, né? Ou seja, ela realmente ficou super feliz, mas nesse paredão ela tá ali, olha, em silêncio, entendeu? Deve ser porque o amigo dela, né, colega de trabalho, de música, tudo, Rodolfo, está lá e ela não quer se posicionar, ela prefere ficar em silêncio. Tanto é, mas o povo não. O povo não deixa em silêncio, não, gente. A galera ali fica em cima. Ei, Marília, Marília, apareça! Tanto é, gente, que o nome da Marília Mendonça foi um dos assuntos mais comentados no Twitter. E aí teve alguém que deu um bom dia maravilhoso para a Marília, cobrando um posicionamento da moça. Mesmo que o seu amigo esteja no paredão, por que ela não pode falar? Aí a pessoa falou assim, Marília, bom dia. E aí, vai se posicionar? Não, baralho com C. Daí ela foi... delicada como ela só, disse o seguinte, e só para responder coletivamente, não. Tô bem de boa com a minha vida e com os meus problemas. Mal tô me posicionando para pagar as parcelas das minhas contas, fia do céu. Se você tá trilouca de rica, tá aí, olha só, não tá nem se posicionando para pagar as parcelas dela, quem dirá nós, né, Brasil? E aí, gente, o que vocês falam isso aí? Marília tá ruim pra gente, tá o quê? Ai, tadinha, né, não? Aí ela continuou falando, falou, olha, tô tranquila, tá? Nem gasta energia me enchendo o saco, tá? Quando o problema for comigo, aí vocês me chamam, sem problema nenhum. Aí teve alguém lá, gente, também, uma outra pessoa que escreveu o seguinte, olha aí, ó. Marília Mendonça, pipoqueira na hora de descer a lenha no zoto, é afiada. Mas quando é o amiguinho dela, não assume os BO. Alega que tá com problemas. Ai, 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 esses panos. E aí tem mais esse outro aí, olha. A Marília Mendonça, que fez aquela festa toda pra tirar a Carol Conká, tá fazendo o mesmo pra tirar o Rodolfo? Claro que não! É óbvio que não. Ela tá quietinha, mas deixa ela quieta. Olha só pra você ver, gente, como respinga em todo mundo. Só porque ela, né, é cantora sertaneja, né, ela não tem obrigação de ficar defendendo um amigo. Claro que não. Ela não é boba, gente, pelo amor de Deus, né? Agora, cobrar ela aí é sacanagem também. Mas deixa aí a sua opinião. Vocês acham que ela tem sim que se manifestar? Porque é aquilo que eu falo. Amigo que é amigo de verdade, olha, não concordo. Mas aí, gente, vai sobrar pra ela. Já pensou se ela faz um mutirão pra poder eliminar o rapaz? Né? O seu colega de trabalho. Não digo nem amigo, mas seu colega de trabalho, de música, de nicho. Aí quando ele sai, fala, pô, Marília, sacanagem mesmo, né? Tava contando com toda a equipe lá, as músicas, os cantores sertanejos, e você não, você foi do contra. Olha, decepção total, né não? Eita. E Juliette tava conversando com o Rodolfo lá na cozinha, gente, e ela falou assim, que na verdade acabou dando o coraçãozinho pro Rodolfo acidentalmente, ou seja, foi sem querer. Que na verdade ela queria dar carinha feliz, né, para as quatro pessoas que acabaram votando nela. E ela falou o seguinte, olha, não podia ser boba, né, de dar coração. Daí, gente, o Caio olhou, escutou e ela continuou falando. Quem votar em mim, não tem o que dar. Me sinto boba quando faço o contrário. Aí, gente, logo em seguida, a Juliette saiu do recinto, do ambiente. Arthur também tava lá no pedaço, lá na parada. E óbvio que ele não podia deixar de falar alguma coisinha bem ácida, né, e bem xarope do jeito que ele é. Arthur, aí ele foi falou o seguinte, pô, só eu tenho que receber voto e dar coisa boa? De saco cheio já! Eita, nós! Minutos antes, gente, ela tava conversando com o menino lá, com o Gilberto, e aí o Gilberto falou assim, poxa, ô Juliette, você dá coração para uma pessoa que votou em 3 vezes em você? E eu? Pô, daí ela foi e respondeu, falou assim, eu ia dar a carinha feliz pros 3, mas acabei não dando, entendeu? Não quero lhe magoar, Gil, e nem magoar os 2, sabe? Eu não quis me posicionar. No meu coração, olha lá, mas o meu coração, na verdade, independe de queridômetro. Ai, gente, na verdade, a Juliette, às vezes, realmente, ela é um pouco melosa. O povo vota nela, o povo fala mal dela, ela tá lá cheirando. Não pode ser assim, não. Eu gosto dela, tá, gente? Eu gosto dela. Mas tem que ser um pouco mais firme, mais dura, mais assim, sabe? Mais imposta, mais coisa. Não tem, não? Eu acho que tem. Mas deixa a sua opinião, né? Ela tem que dar carinha feliz mesmo, ou então cobra. Eu daria cobra pra todo mundo, não tô nem aí. Não. E aí teve um outro momento também hoje, gente, que o Rodolfo tava conversando com o Arthur, e eles estavam falando sobre o Fiuk, que
que o Fiuk, gente, ele não se posiciona. Ele não, ele tem medo, na verdade, de se comprometer. Quando o negócio tá no ao vivo mesmo, lá no programa, ao vivo, pra todo mundo ver, entendeu? Ele meio que, ó, ele fica só no canto dele, olha com aquela carinha assim de choro, porque ele tem, né? O Fiuk tem aquela cara de choro quando o Thiago Life pergunta as coisas pra ele, e ele fala bem baixinho, acho que vem... Ai, é difícil, né, gente? Mas enfim, eles estavam ali, olha, realmente, olha, despejando críticas em cima do rapaz, e o Rodolfo começou falando assim, ele tem muito medo de se comprometer com as outras pessoas, sabe? Não se compromete de jeito nenhum, principalmente quando é botado na parede em voto aberto. Aí ele não se compromete de jeito nenhum mesmo. Já o Arthur falou o seguinte, não tem personalidade. Olha, gente, o Arthur, aquele que puxou ele pro VIP, disse que Fiuk não tem personalidade e falou mais, tá, gente? Ele falou, olha, pipoqueiro mesmo, o Arthur falando, pipoqueiro o Fiuk, pipoqueiro mesmo. Só que ele comprou briga de novo com um cara que não estava nem aí mais pra ele. Será, gente? Ah, esse povo fala, eles falam, é blá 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 daqui, blá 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 de lá. Mas claro que o Fiuk é uma pedra no seu sapato, ô Arthur. Claro que é, filho de Deus. Você acha que não? E aí, gente, vocês acham que não? Que ele já tinha esquecido o Fiuk? Você acha que Fiuk não seria opção de voto dele nunca mais? Claro que seria, gente. Claro que seria. Esse rapaz viaja na maionese. Mas deixa aí sua opinião, por favor. E já no outro momento, o Gilberto tava conversando com a Juliette e meio que ele tava assim, disposto a dar mais uma alfinetada básica na moça. Dizendo que acha muito estranho, sabe? A Juliette ficar de abracinho. Olha, ele já tinha reclamado lá do coraçãozinho, lá do emoji, né? Lá do trem, lá do queridômetro. Agora ele foi e falou que, na verdade, acha estranho a Juliette ficar de abracinho com o Rodolfo, sendo que ele vota nela. Ah, mas a moça não perdeu tempo e deu uma invertida, mas olha só o que foi exatamente o que o menino falou, o Gilberto, pra ela. Pô, Juliette, é muito estranho o povo te colocar no paredão direto e depois estar ali abraçadinha. Bom, é minha opinião. Daí ela foi e disse assim, pois eles dizem o mesmo de tu, que tu falava mal de mim e eu continuava tua amiga. Eita! Podia ficar sem essa, o Gil, né? Não, vamos combinar? Podia, não. Gilberto continuou insistindo, tá, gente? Ele não parou, não. Ele estava realmente disposto, ou seja, obstinado a ali, tipo, né, sei lá, apartar mesmo Juliette de Rodolfo. Olha só o que foi que ele falou. Ele votou em você várias vezes, 3 vezes. Pô, daí ela foi e falou, um voto não me desrespeita, mas uma palavra me desrespeita. Olha, ela também tava assim, olha, afiadíssima, né? Era toma lá, dá cá. E aí, gente, eles estavam ainda falando e ele falou mais, olha, digo mais, tá? O Gilberto falou, digo mais pra você. Quando tu me puxou ali pra dançar comigo uma música do Nordeste, quem questionou que era VT não fui eu não, tá? E ficou mexendo a cabeça, dizendo que você ficava me usando, tá? Mas também não quero falar, porque aqui eu seguro o que eu faço. No entanto, gente, pra todo mundo saber, quem falou dessa coisa do Nordeste não foi o Rodolfo e nem o Caio. Mas pode ser que falou em algum momento e eu não vi. Deixa aqui, ó, tá aberto aí os comentários. Mas aí você vai ter que ver mesmo se foi isso. Caio e o Rodolfo, eles falaram isso? Porque aqui tá dizendo que quem falou a respeito, né, do VT, que a Juliette adora dar, gente, com as músicas do Nordeste, era a Sara no quarto do líder. Era a Sara, o Fiuk e o próprio Gilberto, né? E aí, gente, será que o Gil tá inventando isso pra poder queimar os dois lá? E ele tá se isentando, na verdade, que o papo rolou com eles? Pode até ser! Vamos imaginar, pode até ser que o Rodolfo falou junto com o Caio. Mas ele também falou. Não falou, não? E logo após essa revelação sobre os VTs de Juliette, né, dançando música do Nordeste, tudo, gente, ela é nordestina. Ela vai dançar o quê? A música gaúcha? Não, né? Só se ela realmente gostar da música gaúcha. Caso contrário, gente, ela vai dançar, ela vai se vestir, ela vai ter os costumes da onde ela nasceu. Tem algum problema nisso, gente? Mas enfim, ela ficou chateada, ficou triste pra caramba e falou assim, ela tava lá junto com o João e com o Gilberto nesse momento e ela falou, pô, é de assustar. É dizer porque você está dançando que é pra aparecer, sabe? Não existe isso, gente, tem noção? Aí o João estava lá, gente, falou o seguinte, isso é bem pesado e eu acho bem feio, inclusive. E ela, gente, continuou dizendo assim, que é desconfiar de algo que é ela. Ela falou, olha, que é você, né?
Pô, tem uma vida fazendo isso. E aí, gente, o João, na verdade, ele afirmou o seguinte sobre essa fala, sobre, né, porque na verdade o Gilberto não disse quem, na verdade, tava ali falando sobre isso. Mas, obviamente, que deu a entender que era o Caio ou o Rodolfo. Aí o João foi e falou, olha, eu sei, amiga, isso tem um nome e um nome, um termo técnico, na verdade. Chama-se xenofobia. Pra mim é isso. E aí, gente, a Juliette seguiu desabafando sobre o seu comportamento fora do programa e disse que ela nem tem necessidade de ficar se explicando. Mas ela realmente aproveitou para poder desabafar e disse o seguinte: toca o triângulo, sabe aquele triângulo, gente? Toca o triângulo independente do BBB. Saio com o triângulo nas festas, em todos os lugares que eu vou há alguns anos já. Uso chapéu de cangaceiro para ir para os lugares. Minhas fantasias são isso. Gosto de músicas originais do Nordeste há muito tempo. Ou eu decorei tudo isso para entrar aqui? Só posso ser realmente uma estudiosa, uma pessoa que aprende muito rápido. E aí, gente, antes eles estavam falando ali, né, sobre os VTs. Daí quando chegou, ela falou, olha, agora se eu faço VT do Nordeste, ele também faz. Sobre o Rodolfo. Ele também faz, né? Porque ele vai brincar comigo e ele dança comigo. E aí, gente, o Gilberto não citou nomes, obviamente, né? Mas, na verdade, quem tava ali no grupinho falando dela, dos VTs, mais uma vez reforçando, e eu vi essa cena do Rodolfo e do Caio, eu não vi. Deixa aí se você viu. Escreve aí, tá, gente, que eu vou espiar. Mas da Sara, o Fiuk e o Gilberto falando sobre o VT, ah, isso falou assim, tá? Não tô querendo queimar aqui o Gilberto, não, mas ele, né, poderia falar, olha, ô Juliette, eu amo você, mas eu já queria pedir desculpas, porque teve um momento lá no quarto do líder que eu tava falando de você também. Eu, a Sara e o Fiuk, a gente falou de você também. Poderia falar, mas não vai falar por quê? Né? Porque também levanta essa questão agora, né? Um dia antes do paredão. Fala agora, meu filho, aproveita. Daí já fica tudo às claras, tudo já limpo e vê se ela perdoa. Não é não? Mas deixa a sua opinião. E esse foi o Informe BBB. Espero de verdade que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Ajuda tanto a gente aqui. Eu fico tão feliz. Ai, gente, então deixa, tá? Não esquece não. De coração é o que eu peço. E também compartilhe nas redes sociais, chegou aqui, gostou, se inscreva e faça parte da família Meus Analistas! Pois é, gente, vocês são meus analistas, eu tenho que lembrar de falar, somos analistas da vida do povo, exatamente. Então você chega aqui, se instala, conhece todo mundo, faz amizade, e aí de que você fica sabendo tudo que acontece no mundo dos biscoiteiros de plantão e também do BBB, aí você chega, se inscreve, na hora que você se inscrever, clica lá no sininho para ser notificado, na hora que você clicar no sininho vai aparecer lá, todas, significa todas as notificações, e aí você vai ser notificado toda vez que essa pessoa colocar fuça aqui, tá bom? No momento é só, um forte abraço e até o próximo vídeo.